segundo dia que eu vou tentar gravar de bike. Primeiro eu já vou ter que correr aqui na sinaleira. Mas o primeiro eu acho que ficou bem bom, não vi o resultado final, só os vídeos cruz. Mas eu acho que já ficou top. E hoje eu vou usar uma rota de bike que eu nunca usei, que não faz muito sentido. Mas eu vou fazer pra filmar pra vocês. Minhas luvas novas, pra quem sair lá no Instagram já vai conseguir. A gente postou ontem os stories das luvas novas. E vai ser bom pra já testar elas também. Deixa eu ver aqui. Legal. Essa daqui. Normalmente eu gosto meio estranho, mas eu gosto de pegar as bikes mais velhas, que eu sinto que elas vão subir mais rápido com elas. Não sei se eles mudaram alguma coisa na construção das bikes, mas eu sinto que eu subo mais rápido. As mais velhas têm essa faixa branca, senão são aquelas ali. Sei lá, pode ser que eu esteja errado, mas essa é a minha sensação. Vou pegar o cartão aqui. Caralho, realmente, streetcar é mais lento que eu de bike. Esse vídeo provavelmente vai ficar um pouco mais tremido, porque eu tô indo pela rua, né? A rua é bem mais rachada. Mas vamos ver. Tá dando conta, porque tá bem mais frio que os outros dias. Hoje estão uns 2 graus também. A sensação parece estar pior, meu ar fica mais pesado. Aqui eu já vou conseguir pegar a faixa. Ah, 241 pizza aqui. Por isso que a gente pede. Eu gosto bastante da pizzaria. Essa ali parece que tá fechada, sei lá. Parece que tá vindo. Vamos lá. É foda que a gente vai conseguir cruzar o centro mesmo. Já começa. E aqui é pior a sensação térmica por causa dessa sombra toda. Não pega tanto sol.
ficar um pouquinho pior. Vamos ver como é que eu faço aqui, que o pessoal tá dobrando. Mas vamos parar. Bom, se respeitam bastante. Mas sempre tem que estar atento, mesmo eles virando. Não pode ir às cegas. Church aqui, ela tem bastante pub. Voltando ali na esquina. Perder a rua que eu tenho que descer pra sul. Essa linha aqui ela faz leste-oeste. Quando eu chegar no meu ponto eu tenho que ir pra sul pra chegar no trabalho. Reforma no prédio, eles mantêm essa parte antiga, que é legal. Essa daqui que eu pego. Acho que é essa que eu tenho que pegar pra baixo. É. Eu vou aproveitar, já que eu tô aqui, ó. Eu vou tentar passar na Centaur lá. Indo em sentido sul, em direção ao rio, ao Lake Ontario. E daí eu acho que a gente vai passar pela Centaur também. Aquela parte que eu tava ali, mais pra cima, é onde fica mais movimento mesmo.
E ali embaixo também tem uma parte que é muito movimentada, que é perto do Financial District. Mas essa região aqui mais ao sul, perto do lago, que é o City Place, eu não acho tão movimentado, que é bom. Aqui é muito lindo essas igrejas. Aqui nessa linha aqui de bike, ela é pior, porque ela não tem separação. É só a marcação mesmo, só a tinta no chão, daí fica um pouco menos seguro, mas tá top também. O importante é ter. Eu passei aqui uma vez já. Legal. Beleza, estamos aqui no parque da Central. Estou subindo a calçada. Beleza. E aí, vou tirar isso aqui da minha mão. Aqui é mais bonito, ali de baixo é onde eu vim. Tem um parque. E aqui já é a torre. Lá atrás tem o Rogers Center. É legal esse caminho aqui. Só é mais movimentado e não tem tanta estrutura igual o Harbor Front lá. Que lá são duas linhas só pra bike, né? É de duas vias. E aqui é mais dividido com o carro, é pior. Mas é legal, né? Por enquanto ver o lugar novo. E essa área aqui é muito legal. E aqui é uma parte dos trens. Dia lindo hoje. Verão, isso daqui é lotado de turistas. Claro, agora também tem Covid, né? Covid, mas inverno não tem ninguém. E ainda de manhã, mas é disputado. Igual aquela. Tem a placa do Canadá ali. Não sei se dá pra ver. Deve dar pra ver. Aqui o estádio. Não tem ninguém. Para mostrar o pessoal desse lado. Vou descer para tirar umas fotos aqui. Muito lindo. Pausar aqui, tirar umas fotos pro Instagram e daí voltar. Beleza, voltamos aqui. Até porque eu tenho 30 minutos pra botar essa bike aqui de volta, eu já passou uns 20 e poucos, mas eu tô bem pertinho do trabalho. Vou voltar aqui. Mas igual eu falei, aqui é o City Place, essa região aqui é bem menos movimentada, olha só a tranquilidade. Claro, porque tem Covid, tá no inverno, então isso tudo ajuda. Mas não é aquela muvuca lá do centro mesmo.
os passarinhos aqui. Que horas são? Ah, 34. Só porque senão eu ia devolver aqui nessa estação. Igual eu falei lá no primeiro vídeo, essas estações tem tudo que é lugar. Então, tipo, a cada esquina tu vai achar uma que tu vai poder engatar tua bike. E ali perto do meu trabalho tem uma escola, então sempre tá passando muita criancinha. E no inverno é muito legal, porque e aqueles toquinhos andando cheio de fofo assim. Parece um espumbi. Sabe aquela escola? Essa de criança, né? Eu acho que tá funcionando muito bem. Esse que eu vou montar aqui. Essa parte eu não gosto muito da rua, porque não tem lugar na bike. Aqui começa. Aqui já começa ali. Eu não gosto quando não tem nem. Ó, ali é aquela mulher que fica com stop. A gente tá no elevaçãozinho, tá? Então, não precisa mais passar daí. Só tem que entrar no elevador. É bem legal como é que funciona o sinaleiro. Normalmente, esses cruzamentos grandes, eles abrem primeiro pra quem vai dobrar a esquerda. Então, o sinal, uma setinha, daí fecha, e daí quem vai. Beleza, cheguei, agora vou ter que só conectar minha bike lá na estação. Olha, isso é muito legal. As criancinhas indo sozinhas pra escola ali, caminhando, tranquilo. Acho que essa é a melhor parte do Ibirapuera. Não se preocupe com isso. Eu acho que o pessoal é meio desligado demais com os filhos, mas talvez seja coisa de brasileiro. Se vocês estão andando, nem sabem direito onde chutar, largados. Mas, pelo menos é bem seguro. Eu tô ali. Esse lugar ali, esse caminho que eu vim é mais curto, ou porque tá mais frio, mas eu não cansei tanto hoje, não fiquei com tanto calor. Luva bem aprovada, meio estranho porque ela não fica tão suada nas mãos, igual aquela outra, e ao mesmo tempo ela aquece mais, sei lá, qualidade. E eu acho mais ou menos por isso. A melhor coisa, que eu até esqueci de comentar no outro vídeo, em relação a essas bikes que tu conecta, tu chega no lugar tu conecta, é que eu não preciso ver, será que vai chover no horário que eu estiver voltando pra casa, essas coisas assim, sabe? Porque se estiver chovendo na hora de eu sair, eu não preciso levar minha bike de volta, não amarrei em nenhum lugar. Só conectei lá, e daí eu não preciso pegar e levar de volta pra estação que eu tirei ela. Não, é qualquer estação. Então se estiver chovendo na volta, eu vou lá e pego o TTC, eu não preciso voltar de bike. Isso é uma das melhores vantagens, e a outra é que aqui em Toronto tem muito roubo de roda e essas partes, quando tu deixa amarrado nos lugares pra tu deixar a bike, né? Muitas vezes tem muito roubo. De vez em quando tu vê na rua, assim, as bikes, até vou botar uma foto aqui se eu tiver, as bikes sem roda, sem umas peças, assim, que o pessoal vai roubando, tem muito esses roubos pequenozinhos, assim, sabe? Mas por hoje é isso. Não, de novo, não sei se ficou tão bom, porque tem muita rachadura aqui. Até não é tanto buraco. Toronto tem bastante buraco, mas não foi hoje, eu não peguei quase nenhum buraco. Mas tem muita rachadura no concreto ali, no asfalto, não sei como é isso, na verdade.
por causa do frio, né, a variação de temperatura, daí cria aquelas rachaduras e daí fica, pode ficar tremendo bastante a imagem. Mas eu acho que é isso, tomara que deu pra ver bem, e até a próxima.